Oi pessoal, Érico aqui e agora eu vou mostrar como que faz para ligar um motor de máquina de lavar. Como assim, Érico? Para que um motor de máquina de lavar? Estragou a máquina, tem em vez de você jogar ela fora, você pega esse motor de máquina e usa para alguma coisa. Eu, por exemplo, estavam doando a máquina e eu falei, eu quero, e eu peguei o motor da máquina de lavar que está funcionando perfeitamente, e com esse motor você pode fazer torno, você pode fazer lixadeira, você pode fazer furadeira de bancada, você pode fazer um montão de coisa com esse motor de máquina de lavar. E uma coisa bem simples que eu vou fazer é literalmente mostrar como que faz para ligar esse motor e com que ele não queime, com que ele funcione perfeitamente, certinho, bonitinho. Tem muita coisa na internet falando como ligar, mas tem muita gambiarra, viu? Toma cuidado com os choques. Tem muita gente colocando direto um fio e aí ligando e ele balançando. Tem problemas, teve vários problemas aí. Então, sem mais delongas, antes de mais nada, galera, curte, compartilha, se inscreve, faz toda essa coisa aí que vai ajudar bastante o canal. E agora, vamos lá. Sem muita conversa fiada, como que funciona? Isso aqui são as peças que precisam. Então, cabo de energia, isso aqui da máquina mesmo, estava na máquina, eu tirei da máquina. Vamos lá, pessoal. Então a ligação é bem simples, tá? Todo motor de máquina, ele vem com... Todo motor não, né? Todo motor com 3 fios. Todo motor com 3 fios vem com branco, amarelo e vermelho, né? Dá pra aqui, ó. Branco, amarelo e vermelho. E aí, o que sai daqui não interessa. Eu só peguei os fios que eu tinha da máquina, né? Eu não comprei nenhum fio desse. Todos eles eu peguei do que estava na máquina. Tudo que está aqui está na máquina, menos isso aqui. Isso aqui eu comprei. Uma chavinha de liga e desliga. Eu gosto de colocar uma chave de liga e desliga, justamente porque quando você liga ele direto na tomada, que a gente viu muito vídeo na internet assim, quando você liga, ele pega, o motor dá um arranque, ele dá um torque, que ele pode mexer, e aí pode encostar fio com fio, e pode dar uma bagunçada. E o que acontece? Eu boto a chavinha de liga e desliga justamente para isso, para não ter esse problema do motor ligar quando eu não quiser. Mas bem, como é que você tira da máquina? Você tira o motor, você tira o capacitor e você tira o fio de energia que vem dela, né? Simples assim. E aí, como que você vai ligar? O branco, ele vai direto na energia, tá? Ele vai direto na energia. Então, bota já direto na energia, o branco. No caso, eu vou colocar a chavinha. Então, eu vou colocar a chavinha desliga. Então, eu coloquei a chavinha liga e desliga direto no fio da energia. E no outro fio da energia vai ser o do capacitor. E o capacitor é bem simples, ó. O amarelo e vermelho você liga no capacitor, né? Então, o legal de usar o chicote da máquina é que o chicote da máquina ele já vem com as pontas duplas aqui e tal, os conectores tudo certinho, é mais fácil em vez de você ficar cortando fio e emendando o fio. Então o capacitor já está ligado no amarelo e no vermelho, e aí sobra essas duas pontas, justamente uma amarela e uma vermelha. O que elas são? Nada mais para qual é o sentido que vai girar o motor. Se você liga o amarelo, ele vai girar num sentido, se liga o vermelho, ele vai girar do outro sentido. Então, por isso que eu deixei conectores, inclusive. Eu simplesmente ligo ou o amarelo ou o vermelho, para ele girar para um lado ou para o outro. E aí, vou ligar ele aqui. Vou ligar ele aqui. Pronto. Liguei ele. Vamos ligar aqui na tomada. Liguei na tomada. E aí na chavinha agora, eu ligo ele. Olha. Vai para um lado.
Ou simples. Então é simples a ligação, bem facinho mesmo. Se tiver alguma dúvida, comenta, pergunta, que eu vou responder. E é bem facinho. Se você gostou, curte, compartilha, se inscreve, fala para todo mundo, faz o que tem que fazer aí, galera. Tamo junto e vamos continuar apoiando o canal.